as mulheres ficarem sem medo. Chegou a hora da mudança, é o nome de nosso enredo. Nos tempos que vá passando, José, para, já não aguento ficar calada. Lá vale o corpito da cara. Que eu não sei tua criada. Eu cabeço o que era dulce. Os direitos são iguais. As mulheres estão unidas até o último ponto decididas a não obedecerem mais. Oh, Mariana, o que foi que te bebeste? Parece que o juízo perdeste e estás vermelha com a brasa. Nem te estou a conhecer. E pelo que estou a ver, vais meter em casa. Eu trabalho como tu, numa fábrica o dia todo. Chegas a casa, aceitas o crime e a criada prepara o bulto. Lavo a roupa na cozinha e encosto-me ao fogar a fazer-te a comidinha. E não agidas uma coisinha, é só com a cerveja na mão. Olha, eu nunca tenho confiança para as graças que trazes. E talvez vivas na esperança que se houver uma mudança, é para tratar os rapazes. É muito fácil ser-se marido nesta terra estrangeira. Fazer filhos é divertido e não provoca a canseira. Não te deve ter doído. Se os tivesse parido, não falavas dessa maneira. Este marimbote que não gosto, agora quem manda saber? Ao contrário, me com as encostas, o teu cu ao pé de mim. Mas que já tomaste a tua decisão, já que tu começaste, também me encorajaste a fazer a mesma devolução. Francisco, já deu bastante. A volta é importante. Não são mais as duas casas. Um amigo, dois por diante, a casa, senhora Cláudia. Quero a comida feita e toma conta do comente. Quem sabe ao contigo se ajeita. E eu a te passo aí para olhar daqui para a frente. Oh, tu estás louca para espalhares tanto aí. Se não aviso da tua boca, dizia que era mentira. Nesta casa, eu não é que sou patrão. E não vales tanta asa se queres essa situação. Passas aí para a construção e eu é que fico sentado em casa. Isso era o que tu querias. Era ver esta tua mulher morta. Quer tudo feito e todos os dias, senão a coisa fica torta. E se tu não mudares quanto menos te esperares, tens o saco da roupa à porta. Oh, Francisco, tu és meu amigo e acho que posso contar contigo um segredo que eu te mando. A minha mulher está à frente e mudou de repente e está a meter mais que um ventre. Agradeço-me teres contado o que a tua mulher tem de feito. Mas, oh Manuel, a minha excomungada está do mesmo jeito. És um homem sério e seguro meu posto e sigo o meu pequeno. Anda bem ter para esquecer este rosto. Oh, ontem tem ruído e há de cair por toda a banda. Até o golfo tem sentido que ela em casa é que manda. Eu juro-te bem jurado que há desgostoso com a minha mulher. Se a pudesse já tinha trepado, mas pelos bichos ninguém a quer. Aquela hora pois. Aquela esposa desconfia, mas tão bem a me dei. Raspa, parte a motoria. Nunca mais vejo o dedo ao ficar com esta voz. Olha, olha,
Já vens vendo outra vez. A todos dois. Mas vejam só vocês como este canalha vem. Malandro, que vergonha não sente. Trampa, a bandar de gente, garoto, que juízo não tem. Lá trates mal aqui o Manuel Gomes e tem mais educação. Fala-me. Chamaste tantos nomes que há de faltar a expressão. Ah, era para faltar. Por um manual nunca te ofendi e não fez nada ruim. Tem para a filha mais querida, nunca chamaste um 16. Já lá ouvi. É o que é preciso. Antes de me dar a veneno, é preciso para que o juiz ainda dorme, se não valer. Ah, tira o cavalo da chuva. Tira o cavalo da chuva. E se é a vodemina caminha. Só quando ficar viúva é que vais minar a sozinha. Pum, não te arrependas. Se em casa trabalham os dois, a cama também é minha. Vais para os de lá. Não ouviste o que eu te vou dizer? A Mariana, a Femoina e a Maria juntaram-se outro dia para saber ao poder. Que coragem de mulher! Olha, há de ser o que Deus quiser. A Mariana sempre foi um diabrete, que o marido não merecia, não está certo. E eu não quero estar por perto quando puxar de cassete. Pois, Rosa, eu vi o mesmo. Manuel é mais que tu mesmo. Vinho olhos na matança, diz-me que é desgosto. Devia ter vergonha no rosto de ele dar confiança. E a Maria não tem porca de vergonha, com o marido coitado. Não há mais defeitos que se aponha. Já era uma velhaca medonha antes de ter embarcado. Como é? Isto é uma fresquinha a matar as saudades. Nada melhor que uma conversazinha para saber de novidades. Olha, Maria, deixa de estar. A nossa conversa, nada que não possa ser. Estivemos a conversar. Daqui a pouco eu jantar e é que vamos fazer. Chorizo. Ai, Maria, desperta curiosidade. Diz-me a verdade. Há quanto tempo és nossa vizinha? Foi logo depois de ter casado. Fez 10 anos o ano passado. Ou talvez mais uma coisinha. Sempre foste séria amiga, desde que vinhas para a nossa rua. Nunca foste na defesa briga e eu não tenho uma mágoa tua. Pois nem piaceada, és daqui, pronto, não tem nada. De peito, você está pronto. Se não fosse o homem que tens, estamos de parabéns, tinhas dinheiro, morto. Tu e a tia Rosa, dai-me uma língua brigosa, sempre pronta para iniciar. Que a coisa fique esclarecida e sabem que a minha vida não vai servir para o jantar. E quanto ao meu marido, falha nas suas condutas. Ultimamente tem vindo é arma, brigas e lutas. Não lhe resta um gestão que seja. Gasta o dinheiro com cerveja e o de vocês gasta com putas. Rasparta, ou Messa, como fui apanhar essa? As coisas estão mesmo mal. É difícil ficar assim. Puta pringa, toma de meia roupa. Ei que é, e como estou. É difícil ficar na vertical. A Maria arrebenta comigo quando em casa entrar. Aqui está espreitando os dias. À espera daí, nos deixe quieto. O pessoal do governo se apanha é neste estado. Bota-me a compassão só com força tamanho. O dinheiro que não ganha nunca tem faltado. O manual não cubres nada e bem, cubres é isto. E tenham consciência de que se é que anda por aí muitos a fazer o mesmo. Hoje a cadela apanhou-me e a bebida atacou-me, só quero ouvir a Filomena. Os passos são faltos e trocados, e faltam os palavrados, e até a língua está pequena. Faz isto ao Manuel, tão bem como a Maria.
Oh, Francisco, prova-se isto. Isto é como mel. É um prazer o saber que estás da mesma maneira. Oh, boa pinguinha! Desculpa-me ser teimoso. Vai só mais uma perguntinha. Como que nunca tiveste vinho e tens o vinho tão gostoso? A custa deste falta de talento. Oh, Francisco, ainda queres pegar a tua mulher? É nessa troca e risco. Há sempre que Deus quiser. Leva a minha para espetar. Já queres? E está pouco assado e mal na vaca de deixar. E está estrinha nos moinhos. E acho que foi boa expor. Ela tem 250 mil gramas, mas parece nova em folha. Oh, Manuel, dá uns patacos. Foi a coisa que eu já notei. A minha tem uns buracos, mas a rede está ok. Agora não estou na lua para escolher esse partido. O negócio não se afetua, não estou doido para ir. Porque se trepasse a minha pela tua, ficava muito mal servido. Agradecei. Vejam só, até me apenou. A Maria devia ver o homem neste estão. Ficava com o bico calado, sem nada por dizer. Oh, manhosa, isqueira e mal cheirosa, o culto ter metido. Mete-te as pernas à asa e vá para casa com o culo do teu marido. Já tens pista dado? Não está ainda. Falado e mais que falado. Agora levou a lição. Não gosto de ser mal criado, mas acho que tens razão. Isto foi uma afronta da mexada, uma falta de respeito. E eu não estava preparada para ouvir uma coisa deste jeito. Tu me faz um pataco e mete a viola no saco e esconde a polícia. Nem Suíça, nem Maria Suíça. Mete-lhe quando a pousa e depois chama-me a polícia. Oh, Francisco, isto está com solo. O vinho à bordo é uma alegria. Ou quem casasse uma viola para cantar a cantoria? Não digas duas vezes, eu sou sempre contra ela. Quando cantam dois portugueses, é porque já estão com a cadela. Deixa vir andar na calada, cantar não é preciso. Minha mulher já deve estar deitada e é capaz de andar por isso. Ah, mais a saúde, para mim me volta. Que hoje as coisas apertares. E que dá-se umas ajudas com as cadelas que tomaram. A cadela é minha e também já tomaste igual. Mete-me na tua botinha. Nunca fui pedir hoje no limpo a tomar o mel. José, vai para casa se a Mariana sabe que andas com a gente. Fica ruim com um abraço e ainda te põe um lombinho. Vai para casa infeliz. Não podes estar nesta banda, porque o povo já tudo diz que abaixaste o nariz a tua mulher é que manda. Vira para casa, José, e deixa este ralé, e segue-me de frente. Salve quem puder, isto é a mulher, isto é o diabo e traz de gente. Você já teve tanta má fama à volta da terra inteira. Devia estar metidos na cama a curar e a bebedeira. Oh, olha, viaja! A provoca seja lá quem for, parece uma boia na coxinha da Lagoa. Faz num moderno e vai para casa e aceita o ar. Devia estar no inferno. Mas o que é esta barulheira? Outra vez com a bedeira fizeram-lhe a boa. Já te estava a perceber que se estavam a demorar lá, se foi o cheque todo. Não, o cheque não se acabou, mas gastou-se mais ou menos. A renda já andou, mas acho que ainda restou dinheiro para o meio dos pequenos. O meu fica de castigo, uma cama para cada um. Não te quero a dormir comigo, a fazer-se a vida incomum. E se vieres com uma coisa levantada, e esquece, não levas nada, ficas ao mais de Gil. E tu, quando tiveres saudades, e fores no mesmo andaço, não te faço as vontades. Até vai ser um descanso.
6 meses é a tua pena. O armazém da Filomena está fechado para balanço. Chegou às 4 da madrugada com uma bebedeira medonha. O mesmo comigo aconteceu, andou toda a noite no hotel. Não querem tomar vergonha, mas eu tenho uma ideia. Trouxe esta garrafa cheia, hoje nós vamos beber. Já me podes dar um punho? É mau, não é? Assim. Já podes dar um punho. Deita mais um bocadinho. Eu faço este exercício. Mais meia bola. Desta maneira com sala, pior é se ficamos com o ruíço. Nem teu outro tinha conta. Eu bato mais de jeito. Já estou a ficar tonta. Parece que já fez efeito. Oxalá que isto não impeça. Oh, levamos a nossa surra. Mas já foi muito. Parece que já subi a cabeça e estou bêbada como uma burra. Eu não sou muito golosa. Até mesmo em ter ideia. Mas esta merda é gostosa. Tem que ser a verdade. Outra meia bola. Para acabar de atestar. Meia bola na rola. Outra para completar. Chegamos à borda da produção, corpos de trabalhar, quando isto é para os peixes, a minha e a tua. Nossas mulheres, a tua, vivas desta maneira. A minha anda a cair, mas eu te andou a beber. Agora não quero ouvir, é o que o povo vai dizer. Estás preocupado, povo? Nessa nunca pensaste. Nunca paraste. Oh, bloco de luz. Quando tu bebes que não voares, tu nunca te pico voares. Oh, eu dou experiente. A coisa fica ruim. A mudança em portão. Já pode ficar assim. E ainda nas aves a mulher. É quando tu fores ao Minas Stop, é uma caixa para ti e duas para mim. Se eu juntar na cama, tu é que vais limpiar. As regras são deste lado. Não penso fazer as partes. Até na cama tens vigiado e eu é que tenho limpiado as cadelas que tu trouxes. A vida não se nega. Se queres o mesmo caminho, teremos que aumentar a adega este ano. Faz mais vezes. Se ainda ficar viúva, vamos aumentar a menta. Quando for para comprar uva, em vez de 20, compras 40. Isso é mesmo verdade. Tu lá vai mais que a Maria. Eu passo aí para o Miguel. É a vida da batata ali, pode-me a tua roupa. São leis que têm de se cumprir. O dever é meu e teu. O cheque vai-se dividir. Cada um gasta de seu. E agora? Agora começamos as lutas. É que se num dia fores às putas, no outro dia quem vai sou eu? Coisa se passou. Os
novamente. Thank you.